Pessoas, tudo bem com você? Hoje eu estou trazendo essa super collab com muitos triggers, com muitos gatilhos, com o canal Xande ASMR, e eu espero muito que vocês gostem, que vocês relaxem, que vocês durmam. E para quem gostar do trabalho dela, o canal dela vai estar aqui na descrição. Então, depois desse vídeo, vai lá, se inscreva e comente que você veio pelo Satisfy ASMR, ok? E outra coisinha, aqui na descrição eu também vou deixar todos os gatilhos, todos os triggers bem descritos para vocês, para caso você não goste de algum deles, você poder pular e etc, tá bom? Para vocês ficarem cientes do que vocês vão escutar hoje. E para minha parte, eu trouxe esse pincel que eu vou usar tanto na tela quanto no microfone. Trouxe também este caderninho que vocês acham que já viram em um outro vídeo, que eu vou fazer sussurros com ele, lendo algumas coisinhas, tapping, enfim, vai estar tudo descrito aqui. Não esqueça de deixar o seu like e comentar o que vocês acharam. Então, vamos começar o vídeo? Para começar, eu vou começar sussurrando bem pertinho do microfone e passando a mão pelo seu rosto, fazendo um carinho bem gostoso, bem relaxante, pegando bem de leve em cada pontinho seu, da sua face, para te relaxar bastante, para você dormir. Agora eu vou colocar o meu tripé aqui e vou fazer um pouquinho de tapping para vocês. E também vou ler as palavrinhas, alguns triggers que vai rolar durante o vídeo e fazer alguns sonzinhos de folha para vocês. Voltei. E agora dá para mim fazer um pouquinho de tapping. Nessa agendinha minha de Londres. E agora eu vou ler para vocês. Neste vídeo você vai acompanhar sussurros, sussurros, soft spoken, que é essa vozinha suave, essa vozinha calma,
Stepping. Pincel na tela. Pincel no microfone. Vocês também vão acompanhar hand sounds, que são sons com as mãos, no próximo bloco. E mouth sounds, que são sons com a boca, que eu fiz um pouquinho, mas vocês vão relaxar agora com a Chantissimia, que vai estar trazendo também alguns gatilhos diferentes. Eu espero que você tenha gostado, tenha relaxado. Espero de verdade. Beijinhos.